Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é sábado, né? Da semana que eu fiz o orquidário. Acabei de pintar o orquidário. Ó, já instalei a minha fonte aqui. É uma fonte bem simples, não é pra ser bonita, tá tudo coisadinho assim. Mas é só pra manter a umidade, ainda vai vir os peixinhos, ó. Que legal. Teve que colocar assim, agora vai ficar aparecendo muitos fios. Mas ainda vai sofrer alterações. Aqui ainda vai vir outra coisinha. Aqui vai vir coisa de planta. Mas ó, pintei, olha que diferença. Ah, elas eram cinzas, essa estruturazinha. Agora elas ficaram assim, meio douradas. Acabamos de pintar, está secando. Eu fiz o meu micrário. Olha que fofo. Coloquei até uma. Uma plaquinha micrário, eu mesmo que fiz. É pra ficar mais sombrinha para minhas minis. Eu perdi muita mini com essa história da reforma, né? Que vocês já estão sabendo meio por cima. Mas ó, aqui dá pra pendurar. Aqui vai pendurar. Aqui e nesses dois. Então é uma forma de ficar um pouquinho mais. Agora são 20 para 5, então já não tá pegando mais sol. Então ele vai ficar um pouquinho mais protegido aqui, ó. Meu micrário, olha que fofo. Aqui também eu vou mostrar um pouquinho da decoração. É meu filtro do sonho, eu mesmo que fiz, bem simplesinho. Olha que legal! Eu tô adorando, gente. Ó, fica esse ar meio diferente, ó. Ainda vou montar meu jardim oriental, que eu gosto, pra trazer sensação de paz, né? Que eu gosto. Ó, que legal! Já tá até sequinho essa parte aqui que foi o primeiro que eu pintei, ó. Fomos eu e meu pai que pintamos desde cedo. E é isso, ó. Que legal. Ainda vai. Essa daqui, ó. Ainda vai uma estruturazinha aqui. Eu tô pretendendo pôr. Eu ainda vou tentar fazer só lá pra segunda-feira, terça, que eu vou acabar de arrumar, né? Que agora estou indo pro sítio. Eu vou pro sítio, né? Todo final de semana praticamente eu vou. Hoje é sábado. Então hoje eu vou pro sítio. Amanhã eu não vou estar em casa. Segunda-feira estou aí de volta. Só segunda-feira que eu vou postar esse vídeo. Segunda ou terça, né? Bom, um dia que eu lembrar, eu falo que eu vou postar e acabo esquecendo. Mas eu vou tentar fazer de tudo pra que segunda-feira eu consiga colocar esse vídeo. Então, ó, já tá aqui minha fonte, ó. Vocês viram aí um pedacinho da pintura, né? Que eu gravei. Então tá aí, ó, meu espaço. Ah, que delícia. Depois eu vou voltar até colocar as plantas aí. Vai ter bastante conteúdo pro canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curta, comenta, compartilha aí nas suas redes sociais. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.